What's on? I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. A quarta temporada da famosa série de drama da TNT, Expresso do Amanhã, já começou a ser gravada em Vancouver, no Canadá, nos trazendo várias novidades no elenco e também na produção. A série Expresso do Amanhã é ambientada em um mundo pós-apocalíptico, onde um grupo de pesquisadores criou um experimento a fim de conter a ameaça do aquecimento global. Mas o experimento fracassou e exterminou quase toda a vida na Terra. Os únicos sobreviventes vivem em um trem chamado Novo Piercer e são divididos por sua classe social, mas com essa separação desigual, nem todos estão satisfeitos. A divisão se torna um estopim para uma revolução em busca de combater a injustiça e sobreviver ao inferno de gelo. Quando foi anunciado há vários anos que o fantástico filme de Bong Joon-ho, Expresso do Amanhã, estava recebendo uma adaptação em série, poucos teriam previsto que o show duraria 4 temporadas. Mas isso provou ser o caso. A série está programada para retornar para outro passeio a bordo do trem titular no próximo ano. Isso após 3 corridas bem-sucedidas até agora. A renovação mais recente foi anunciada em julho de 2021. Na época, o elenco e a equipe ainda estavam trabalhando duro na 3ª temporada. Desde então, mais e mais informações começaram a surgir sobre a próxima temporada. Vimos muitas reviravoltas na série até agora, o que pode dificultar a previsão exata do que acontecerá na próxima temporada, especialmente sem informações oficiais disponíveis nesta fase. O final da 3ª temporada viu os passageiros do trem divididos em 2 grupos distintos. Aqueles que apoiavam Melanie e aqueles que apoiavam uma chance de um novo começo com Leighton no Novo Éden, um local quente fora do trem onde a sobrevivência humana é possível. Parece provável que a próxima temporada lidará com as consequências dessa divisão. Mas também houve outra grande revelação no final da temporada, quando, 3 meses depois, Melanie avistou um lançamento de míssil de um local desconhecido. Presumivelmente, a próxima corrida explorará as origens desse míssil, possivelmente colocando os passageiros em contato com mais sobreviventes. O mais recente desenvolvimento é o anúncio de que a estrela de Agents of S.H.I.E.L.D., Clark Gregg e Michael Aronoff, de The Americans, se juntarão ao elenco. Nada foi revelado até agora sobre exatamente quando os novos episódios irão ao ar. Assim, infelizmente, só podemos usar suposições por enquanto. Mas é possível fazer um palpite decente com base no padrão de lançamento das 2 temporadas anteriores. Ambas começaram suas estreias no final de janeiro, antes de lançarem parcelas semanais até o final de março. Isso não é necessariamente uma garantia de que a 4ª temporada seguirá o mesmo cronograma. Então, até ouvirmos mais notícias concretas, podemos presumir que a estreia da 4ª temporada de Expresso do Amanhã será na 2ª quinzena de janeiro de 2023. As 3 primeiras temporadas de Expresso do Amanhã estão disponíveis na Netflix. Obrigado por assistir e até o próximo Watson. Off at these f***ing clowns. Hoover up top, they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop.